Tertúlia. Meu boa tarde a todos. Hoje é 7 de março de 2016, uma segunda-feira. Esse é o verbete de número 3.685, 7 páginas, 49 elogias, 9 máximos. O tema é Consciencioterapia Metacognitiva, especialidade Consciencioterapeuticologia. Quem escreveu o verbete é o professor Marco Almeida, professor e consciencioterapeuta. Está aqui muito bem acompanhado. E vamos então conhecê-lo. Para quem não conhece, nós vamos conhecê-lo mais. Professor Marco Antônio Almeida, ele é graduado em medicina, especialista em pneumologia, brasileiro, natural do Rio de Janeiro, voluntário da Conscienciologia desde janeiro de 2001, docente em Conscienciologia desde outubro de 2001, tenepsista desde agosto de 2004 e conscienciosoterapeuta desde 2004. Então vamos à definição. A conscienciosterapia metacognitiva é a terapia consciencial de alívio e remissão de pertúrbios das funções cognitivas e paracognitivas, aplicada através de técnicas conscienciológicas de análise, reflexão, pesquisa, investigação, ponderação, dissecção e reorganização do processo ou faculdade de aquisição do autoconhecimento. Em pensenologia, destacamos polo pensene pessoal da autocognição pensênica, a metapensenidade aplicada à pesquisa autoconsciencioterápica, o estudo libertário sobre o próprio modo de pensenizar. Em fatologia, a construção minuto a minuto, dia a dia, vida após dia, do autodiscernimento sobre si mesmo. A postura sempre aprendente quanto aos mecanismos autocognitivos. A ampliação da capacidade de compreender e reorganizar a fisiologia dos próprios pensamentos, sentimentos e energias. Em parafatologia, o paraconstructo amplificador da logicidade pessoal, a cosmovisão projetiva, o fenômeno parapsíquico gerador de autocura. Na argumentologia, nós temos ali em fases, a cognição é um complexo sistema de componentes e variáveis envolvidas no ato de conhecer ou adquirir conhecimentos e apresenta 3 etapas: estimulação, elaboração, manifestação. Depois, em objetivos, o uso da consciencioterapia metacognitiva possibilita a aplicação do estudo do TRAFAR em pelo menos 3 objetivos: autodiagnosticologia, terapeuticologia e consciencioterapeuticologia. Em funções, temos a excelência quanto ao desempenho das funções cognitivas autoconsciencioterápicas relativas à remissão de determinada patologia, pode ser detalhada, por exemplo, em 3 fases. Aí nós temos a fase da estimulação, com outras 6 subfases aqui, depois fase da elaboração, com 11 itens, e fase de manifestação com 5 itens. Vale a pena estudar aqui com bastante calma e ponderação. Então vamos, remissiologia. Nós vamos destacar 5 verbetes: autocura, consciência-centragem, hiperacuidade pancognitiva, inteligência autoconsciencioterápica e racionalidade paracientífica. A consciencioterapia metacognitiva possibilita ao evolucente a conquista marcante do holopensene de terapeuta de si mesmo, promotor eficaz da definitiva autocura consciencial. Em questionologia, qual a excelência do diagnóstico e da terapêutica implementados por você sobre a própria cognição autoconsciencioterápica? Já pensou em reverificar as fases de estimulação, elaboração e manifestação dos próprios pensamentos? Em bibliografia, nós temos aqui 8 referências bibliográficas e 1 webgrafia. Vamos então aqui à mega-análise com a equipe da Enciclosapiens. Filtro, terapia, pertúrbio, megafoco, autocura, tratamento, intervenção, monovisão, deficiência, evoluciente, investigação, autocognição, decodificação, parafisiologia, reorganização, autocorrupção, paracerebrologia, autodiscernimento, holossomaticologia e consciencioterapeuticologia. Antes de começar, a gente queria dar uns avisos aqui referentes ao tema, né, do verbete de hoje. Então, quem quiser ainda aprofundar mais,
Nós temos aqui workshops gratuitos em conscienciaterapia, aqui em Foz do Iguaçu. Então, nós temos três datas aqui, são três oportunidades. 10 de março, à noite, que é uma quinta-feira. Dia 25 de março, à noite, também começando às 2 às 19 horas. E no dia 10 de abril, que é um domingo, das 15 às 16h30. Ok? Então, é uma oportunidade. Quem quiser mais informações, OIC 45-3025-1404, 45-3025-1404. Agora, outra atividade também da OIC, que é a Organização Internacional de Consciencioterapia, é o Grupo Avançado em Consciencioterapia. Então, é consciencioterapia de grupo mensal em 12 módulos, vai ter vivências teórico e práticas em consciencioterapia, campos bioenergéticos, atendimentos individuais no decorrer dos módulos e o aprofundamento autoconsciencioterápico em múltiplas áreas. Então, também o trabalho são três, lá era três consciencioterapeutas, aqui também são três consciencioterapeutas. E nós temos uma turma começando em São Paulo, olha só, dia 12, é agora, 12 e 13 de março em São Paulo. Então, quem quiser mais informações, qual é o telefone de São Paulo? Liga para cá e eles avisam. Então, aí liga para aqui para Foz, 45-3025-1404 ou 45-9971-5719. E para a turma que quiser fazer em Foz do Iguaçu, a turma começa em abril, 16 e 17 de abril desse ano. Tá certo? Então, vale a pena aí, quem quiser conhecer mais com a consciencioterapia, temos aqui duas, mais de duas oportunidades, né? Porque só não tem três, quatro oportunidades, cinco, né? Oportunidades, tá? Vamos lá, professor Marco, por que do tema? O que, que te fez pensar em escrever esse verbete? Bom, inicialmente, obrigado a todos e boa tarde a todos os presentes, todos os teletertulianos. O tema Consciencioterapia Metacognitiva, na verdade, é uma linha de pesquisa de interesse pessoal que diz respeito a como fazer a consciência ter mais rendimento na sua autoconscienciaterapia. Então, se a gente for analisar até os verbetes já trabalhados dentro da especialidade, consciencioterapia, parapatologia, muitas vezes eles estão relacionados, ou na verdade 100% das vezes eles estão relacionados com condições que fazem com que a pessoa, aprendendo a lidar com essa situação, ela vai ter um maior rendimento autoconscienciaterápico. Um verbete que foi bem marcante, no sentido de estar alinhado com esse tema, consciencioterapia metacognitiva, é o que está na remissologia, é o inteligência autoconscienciotérapica, em que lá já se pincelava algumas coisas que depois a gente foi trabalhando, aplicando junto aos evolucientes, aplicando conosco, né, enquanto laboratório autoconscienciotérápico, e lá já tinha alguma tintura, alguma nuance já dessas condições que a gente está propondo com mais detalhamento e exaustividade aqui nesse verbete, que diz respeito às funções cognitivas da autoconscienciaterapia. Então, diante de um evento, de um processo autoconscienciaterápico, o que na cognição vem a acontecer, quais são os elementos processuais dessa condição da implementação da autoconscienciaterapia. É algo específico, mas a gente observa que também é algo muito pertinente a todo o universo de autocognição. Então, é algo que pode ser perfeitamente adaptável, atrelável e capaz de ser generalizado ou correlacionado com outras especialidades também da Conscienciologia. Uhum. Então, vou começar a responder aos teletertulianos. Temos agora perguntas de Curitiba. Ensenologia, na página 1. Terceira e quarta linhas. Poderia falar sobre a maneira de conseguirmos quebrar a cadeia de pensenes encadeados de modo automático, recorrente e irresolutivo ao longo de múltiplas retrovidas intrafísicas? Esse é o problema. Na verdade, esse é o problema que a gente está abordando. Né? Nossas tendências multisseriais, nossas tendências genéticas, nossas tendências mesológicas, nossas tendências singulares de múltiplas etiologias, que fazem com que a gente muitas vezes tenha um tipo de pensenidade automático, inconsciente,
e que não tem uma objetividade evolutiva. A ideia é o seguinte: toda a nossa produção cognitiva, todo o nosso pensamento, nossa elaboração, o melhor é que ela seja algo útil, útil evolutivamente. E justamente um caminho a ser feito é começarmos a ter mais consciência sobre as nossas próprias produções de pensamentos, a nossa pensenidade, mais especificamente na pensenidade, o PEN. Claro que é uma tríade indissociável, quando tem um PEN, tem um SEM e tem uma energia. Mas esse verbete especificamente, ele diz respeito ao PEN. Ele não é exclusivo, mas ele é bem direcionado ao PEN, que diz respeito à condição cognitiva. Quando a gente fala cognição, a gente quer dizer todo o processo, a faculdade de aquisição de autoconhecimento. Dentro da Conscienciologia tem um tipo de cognição que a gente valoriza muito, que é a autocognição. Então o processo, a faculdade cognitiva em relação ao seu micro-universo. E existe uma outra ideia que a gente está trabalhando muito aqui, que é a metacognição, que é a condição da gente pensar, da gente elaborar, da gente começar a ter uma análise crítica sobre o nosso próprio pensamento, sobre a nossa própria cognição. Uhum. Então, a metacognição é o pensar sobre o pensar. Uma vez que a gente começa a ter mais lucidez, começa a ter mais habilidade, discernimento sobre a nossa própria autocognição, nós conseguimos entender melhor o que a gente está chamando aqui de fisiologia da cognição. Se a gente for pensar como um organismo e como células que têm interdependência e permeabilidade entre si, então existe uma fisiologia da cognição, e a gente tendo mais lucidez dessa fisiologia, a gente pode intervir. Sabendo que essa intervenção pode ser uma intervenção autorreeducacional, ótimo, a pessoa se reeduca, ou especificamente, quando a gente está trabalhando aqui na consciencioterapia, uma intervenção terapêutica, que diz respeito a intervir naqueles contextos patológicos, nosográficos, que prejudicam a fisiologia da nossa cognição. Então, é essa a ideia do verbete. Na fatologia agora, página 1, terceira linha. Como acertar em cheio na identificação do calcanhar de Aquiles, das autologicidades? Esse também é um problema. A ideia é a gente começar a entender mais. Vai parecer um pouco a repetição do que a gente falou nessa resposta que a gente acabou de dar. Mas um dos grandes desafios da Conscienciologia, mais uma vez, vamos lembrar, é nós sermos pesquisadores e objeto de pesquisa ao mesmo tempo. Então, o que acontece? O calcanhar de Aquiles das minhas autologicidades dizem respeito, por exemplo, a eu fazer um verbete super bonito sobre consciencioterapia metacognitiva, descrever um monte de coisa. Então agora eu já sei. Então eu, aqui, autor do verbete, que em tese, né, estou aqui descrevendo as coisas, eu saio daqui e cometo as minhas ilogicidades. Por que que isso acontece se eu já sei? Porque existem contaminações, muitas vezes, na minha intencionalidade, nas minhas patologias pessoais, nas minhas parapatologias pessoais, que fazem com que aquele caminho cognitivo ele comece a ser desviado. Isso é o que eu estou chamando de calcanhar de Aquiles das minhas logicidades pessoais. Então, muitas vezes, são valores anacrônicos ou anticosmoéticos, ou instintivos, são muitas vezes apriorismos, são muitas vezes ansiedades, são muitas vezes conflitos pessoais, que fazem com que a fisiologia da cognição ela não funcione de um modo pleno, pró-evolutivo e homeostático. Então, a nossa ideia é que cada pessoa, como autoconsciencioterapeuta, como paraterapeuta de si mesmo, comece a identificar de modo mais preciso esses movimentos que a gente está chamando de calcanhar de Aquiles, e a gente comece a intervir de modo mais efetivo para que a gente seja mais lógico. A logicidade não só uma logicidade, uma lógica convencional, mas uma lógica pró-evolutiva e multidimensional, que entra em elementos parapsíquicos,
autorretrocognitivos, autocosmoéticos, holossomáticos, dentro de um universo de lógica ampliada. Essa é a ideia. Enfatologia ainda, na mesma página, agora a sexta e sétima linha. Poderia exemplificar o autorreferenciamento exagerado e deslocado enquanto sintoma de mini disfunção cerebral? Qual tipo de mini disfunção? Seria o início da demência senil ou poderia surgir também na infância? Não, o que eu quis colocar não diz respeito à demência senil, não. O que eu quis colocar em relação à falta de autorreferenciamento exagerado, né, como sintoma de mini disfunção cerebral, né, ou seja, o egocentrismo, narcisismo ou o personalismo como fonte de, como indicativo de uma mini disfunção cerebral, diz respeito ao contexto em que está inserido. Estão inseridas essas funções cognitivas que estão descritas. Se a gente for lá na argumentologia, onde estão descritas as funções cognitivas, aqui na página 4, né, na fase de estimulação, nós temos uma fase de elaboração e nós temos uma fase de expressão, manifestação, que é o output, a saída. Se vocês forem perceber, por exemplo, na terceira fase, a fase de manifestação, output, esse primeiro subitem, existe um componente cognitivo bem característico, que é a manifestação descentralizada. Tá? O que diz respeito a essa manifestação descentralizada? Manifestação assim, vamos lembrar, quando eu digo manifestação, veio um estímulo do mundo, eu elaborei o meu processo cognitivo e agora eu estou emitindo uma resposta. Cognição é isso, cognição é vir um estímulo, eu processar, e eu emiti uma resposta pensênica sobre aquele elemento, sobre aquela condição. Um dos itens dessa fase de manifestação da sua elaboração pensênica é a manifestação descentralizada, que exige a manifestação não egocêntrica, considerando as perspectivas diferentes do próprio ponto de vista. Ou seja, quando você emite uma resposta a partir de um estímulo, por exemplo, uma pessoa, é importante que você leve em consideração a perspectiva daquela pessoa para você poder emitir bem aquela resposta. Uhum. Porque você está interagindo. É uma interação. Vem uma interação de lá, aqui que são os estímulos, você elabora e agora você vai interagir emitindo uma resposta. Isso é processo cognitivo. Então, faz parte do processo cognitivo você levar em consideração, no momento de emissão dessa resposta cognitiva, o universo do outro, o entendimento do outro. Muitas vezes a gente observa que pessoas mais personalistas, excessivamente autorreferenciadas, mais egocêntricas, muitas vezes falam e emitem respostas sem levar em consideração o outro. Isso é uma disfunção cognitiva. Por exemplo, a gente observa assim, eu já vi, por exemplo, em debates, em argumentos e argumentações e situações de feedback, eu vou falar aqui, mas você vê como você vai absorver. Tudo bem, mas isso é uma disfunção cognitiva. A pessoa falar sem entender qual o efeito da instrumentalização que essa pessoa está fazendo. Isso é uma coisa que a gente faz muito dentro do... A gente trabalha muito e tem trabalhado ultimamente muito no universo da consciencioterapia. Você é responsável pelo pós-operatório, como médico responsável pelo pós-operatório. Então não é só chegar e falar, não é isso demonstra uma inabilidade cognitiva e muitas vezes, para não dizer sempre, é motivada pelo excesso de autorreferenciamento. Eu tenho essa elaboração cognitiva, vou interferir em você, agora se vira aí. Essa incapacidade de você prever como o outro vai entender, ou vai elaborar, ou vai se submeter ao estímulo que você está emitindo, isso é uma disfunção cognitiva, muito comum em egos mais inflados, em que a perspectiva pessoal ela é muito mais importante do que a perspectiva do outro. Né? É importante lembrar disso. Cada pessoa, se a gente fosse pensar como um agente de saúde, cada pessoa é sim responsável pelo pós-operatório do outro que está intervindo.
Só uma para eu entender. Quando você diz referencial do outro, você analisa o contexto em que o outro está inserido. Isso. É. Né? É exatamente isso. Porque, por exemplo, eu vou falar uma coisa um pouquinho menos, um pouquinho mais deslocada do universo da consciencioterapia, mas que também o pessoal da Enciclosapiens trabalhou as minhas disfunções cognitivas na hora de fazer esse verbete, no que diz respeito a deixar mais claro para o leitor. Então, não estou entendendo. Uhum. Pô, pode ficar mais claro e tudo mais? Eu tive uma disfunção, para mim estava claro. Isso é uma disfunção, uma mini disfunção cognitiva, porque eu não projetei como o leitor ia... e aí vieram as revisões e o texto ficou muito melhor, ficou muito mais claro. Então, assim, é importante, assim, voltando dentro do universo não só da consciencioterapia, mas da intervenção do outro, porque a gente trabalha muito com assistência e heteroassistência, e não é só consciencioterapia, são várias especialidades. Quando você intervém no outro, por exemplo, eu já vi um tipo de disfunção, que é a pessoa de interpretação, em que a pessoa chega e diz, em relação a essa condição de intervir com o outro, que a pessoa diz assim: olha, o meu processo é que, na verdade, eu tenho muita energia, e assim, é um processo só de forma. Eu falo, as pessoas às vezes ficam meio chateadas, mas é um processo só de forma, eu tenho que melhorar minha forma. Não, é um processo de conteúdo, porque aquele volume de energia, aquela entonação, aquela condição que interferiu no outro e assediou, aquilo ali é conteúdo, tá? Mesmo o histrionismo, que a gente via o professor Valdo fazendo tão bem, que era aquele histrionismo, tinha um conteúdo por trás. Eu vou mexer na minha manifestação para ser assistencial. Isso tem um conteúdo muito claro. Então, assim, isso era até uma coisa que eu queria realmente trabalhar aqui nesse verbete. Essa fase de manifestação da sua pensinidade não é só forma. Ela é conteúdo e ela faz parte do seu nível de função cognitiva e paracognitiva, que diz respeito ao outro. A gente recebe estímulo, elabora e transmite para interação. O universo é de interação, o universo é interativo, o mundo é assistência, isso é o que move a humanidade. Então, vamos medir a nossa capacidade de interação homeostática com o universo ao nosso redor. Adriano, posso só falar uma coisa em cima disso? Talvez, não sei se é dessa linha do que você está falando. Esses dois aspectos, né, conteúdo e forma, que é a questão do confort, né, aplicado isso. Nesse contexto. E outro aspecto que me surgiu aqui, quando você estava comentando, de elaborar e tentar passar vamos dizer assim, na lógica da pessoa, né, é a questão da empatia. Né? Exatamente. A empatia, ela clareia muito dentro desse contexto aí, né? Que é olhar pela perspectiva do outro. Né? E aí, Loche, você vê que a mesma condição cognitiva não é só PEN. Tem uma habilidade do SEM que você tem que... E assim, a capacidade empática diz respeito a uma função cognitiva. A pessoa saber olhar outra perspectiva tem um componente da empatia que é extremamente cognitivo. Pense, não é só a condição do psicossoma, tem a condição também da perspectivação pelo outro. Hoje eles chamam de empatia cognitiva. Sim. Que é justamente esse aspecto que você está ressaltando aí. É isso aí. Espanha. Fatologia, página 1, sétima linha. Poderia ampliar a falta de argúcia a partir da fragmentação perceptiva e da perda da significação de dados? Sim. Esse elemento aqui, ele diz respeito principalmente a uma fase, quando a gente for lá na argumentologia, na fase de estimulação, nós temos o primeiro elemento ali, que é a percepção clara e precisa. Essa é uma função cognitiva essencial para a gente lidar com o mundo. Tá? Porque diz respeito a uma captação adequada às características, tanto qualitativas quanto quantitativas de uma situação. Dentro do universo da consciencioterapia, diz respeito à precisão de análise. Então, por exemplo, quando a gente coloca aqui na fatologia, foi na sétima, a falta de argúcia a partir da fragmentação perceptiva. A pessoa, por exemplo, ela não conseguiu captar todos os elementos, todos os dados autoconscienciotérapicos para fazer a síntese e a compreensão do que ela realmente é.
Então, por exemplo, isso pode acontecer quando ela pesar a mão demais em relação a um elemento diagnóstico. E quando a gente fala de nosografia, isso por ir de encontro à nossa autoimagem, isso pode gerar o conflito, né, o conflito pessoal, a autoconflitividade. Pode gerar a cantilena, autoassediante. Daqui a pouco, peraí, eu tenho isso. E ela entra com a queixa em relação à autocognição. E ela viu que ela tem, por exemplo, aquele elemento, e aquilo começa a autoassediar, com queixismo, e ela entra numa condição que eu ainda não apresentei aqui, mas é uma proposta de próximo verbete, que é a espiral descendente autoconscienciaterápica. Quer dizer, aquele elemento, a pessoa entra numa espiral descendente, ao invés daquele elemento ser um dado para ampliar a autocognição, e a pessoa, opa, peraí, entrar no momento eureka, ela entra em autoassédio. E se desassediar, ela entra no autoassédio, porque entrou muitas vezes na cantilena. É a cantilena. Cantilena, e aí ela, nessa cantilena, ela entra numa espiral descendente. E então, assim, isso diz respeito a essa fragmentação perceptiva e a perda da significação do dado. Ela não significou de uma maneira evolutiva, homeostática e pró-consciencioterápica aquele dado que tinha sido percebido. Uhum. Crescendologia, página 2, terceira linha. Poderia explicar o crescendo constructo para constructo? Sim. É na segunda página? Página 2. Uhum. Sim. Constructo, a gente pode entender o constructo como a unidade tem várias formas de abordar. Eu vou tentar não fazer uma salada assim, até da ciência convencional. Mas o constructo a gente pode chamar como se fosse a unidade de medida da interpretação. É como se, a partir do estímulo, venha a elaboração. Esse resultado da elaboração é o constructo pessoal. E aí tem a emissão, como a gente tinha colocado, a condição da manifestação. O constructo, então, é a unidade de medida dessa interpretação. O paraconstructo, isso está, se não me engano, no Homo sapiens reurbanizados. É quando o fenômeno parapsíquico entra nesse processo de interpretação e elaboração da cognição, e aquilo te enriquece cognitivamente. Por exemplo, aquela projeção consciencial que te enriquece, que tira o medo da tua morte, medo da morte, a tanatofobia, aquela condição de aquela autorretrocognição lúcida que gera significado para a sua vida, isso é o paraconstructo. A ideia, quando se fala de consciencioterapia e pesquisa conscienciológica de um modo geral, é adquirir cada vez mais paraconstructos dentro do universo para amplificação autocognitiva. Então, assim, se a gente for examinar aqui todos esses elementos da argumentologia, a gente vê que vários momentos, raciocínio hipotético inferencial, em que você faz uma inferência, o raciocínio lógico que está sendo colocado aqui, a percepção clara e precisa dos dados consciencioterápicos, isso tem muita influência da parafisiologia e da manifestação parapsíquica. Então, assim, a cognição, isso é uma coisa importante. Cognição é extremamente influenciável pelos fenômenos parapsíquicos, autorretrocognitivos, e a ideia é a gente começar a ter cada vez mais habilidade, jogo de cintura, com essa captação de dados, essa percepção de realidade e das pararealidades. Uma coisa que é importante, por exemplo, a gente se perguntar, muitas vezes a gente quer, pelo menos assim, em tese, né? Quando a gente fala de fisiologia da autocognição, a gente quer entender melhor a realidade que nos cerca. O importante é a gente perceber quando que a gente tem elementos instintuais que a gente não quer, por ansiosismo, por N motivos, a gente não quer entender a nossa realidade, a nossa pararealidade. Isso muitas vezes contamina esse elemento da fisiologia da nossa autocognição. Lá na conscienciometria, né, a pessoa vai de repente, peraí, esse dado está me pesando emocionalmente, deixa eu anular esse dado. Então, isso vai de contra, por exemplo, essa percepção clara e precisa dos fatos e parafatos. A interpretação já fica contaminada, a gente mesmo contamina. Argumentologia, página 3. Poderia desenvolver os 3 itens do parágrafo fases em relação ao tema do verbete? Tá. Desculpa.
aqui na página 3. O parágrafo fala, mas aqui é estimulação, diz, elaboração e manifestação. Isso diz respeito ao que a gente estava comentando do que é a cognição. A cognição, classicamente, tem três elementos. O elemento em que você recebe estimulação do meio externo, tá? É o que a gente está chamando de fase de estimulação. A fase de elaboração, que é o processamento da informação, e a fase de manifestação em que você emite. Foi Piaget? Foi o Vygotsky que, já dentro da ciência convencional, já delimitou isso. É basicamente um ponto pacífico no que diz respeito a essa condição do que vem a ser a cognição. Esse desdobramento que a gente coloca aqui em fase de estimulação, ele tem um embasamento também na ciência convencional, que diz respeito à teoria de Forstein, que diz respeito à teoria da modificabilidade estrutural cognitiva, em que ele delimitou, ele descreveu essas fases, essas funções cognitivas, né, que diz respeito à apreensão, à estimulação, à elaboração e a manifestação da pensinidade, tá certo? Estou passando por um processo de autocura e percebo a assistência de pessoas intrafísicas me indicando caminhos, com orientações pertinentes. Na parafatologia, página 2, última linha, você coloca o fenômeno parapsíquico gerador de autocura. Como posso otimizar o parapsiquismo ou melhor aproveitar as oportunidades? É uma pergunta aqui do interior do Paraná. Eu vejo que a melhor forma de você promover autocura através de condições parapsíquicas, de intervenções parapsíquicas, é você gerar autocura nos outros. Não é gerar, porque não se gera autocura, mas você ser um elemento facilitador da autocura dos outros, ou seja, você fazer assistência. Quando você faz assistência, uma assistencialidade em alto nível, trabalhando ombro a ombro com a equipe de amparadores, o próprio holopensene, a autopensenidade dessa equipe, ela é homeostática. E essa autopensenidade homeostática da equipe de amparadores encontra ressonância em uma condição que é a autopensenidade paraterapêutica da própria pessoa. Isso já é da medicina antiga. A pessoa tem uma autopensenidade terapêutica, né? Hipócrates falava isso de alguma forma, né? Então, o que acontece? Trabalhando a favor dos outros, esse vai ser a moeda em comum, vai ser o elemento de rapport com a equipe extrafísica de amparadores. Com isso, você vai ser beneficiado indiretamente. Falando de amparador, parafatologia, página 2, segunda linha, poderia explicitar sobre os estímulos paracognitivos do amparador extrafísico de função? É, exatamente. Mas a mesma que você está falando. É bem isso. Talvez, se a gente for fazer uma enquete aqui com a turma, talvez não seja incomum quem, por exemplo, se beneficiou de um estímulo cognitivo mais avançadinho na TENEPS. Ou durante um momento em que estava fazendo assistência para uma pessoa, vem aquela informação que te beneficia e te enriquece para a tua própria condição. Então, diz respeito a isso, diz respeito à comunicação cérebro e paracérebro, teu cérebro com o paracérebro do amparador. Ou teu cérebro, teu paracérebro e paracérebro do amparador, esse trinômio. E a outra pergunta também de Porto Alegre é nos seus exemplos. Gostaria de explicar, aprofundar os dois exemplos, na exemplologia. Aqui. A exemplologia, ela foi descrita aqui para a gente poder diferenciar do ponto de vista de metacognição. Existe a autoconsciencioterapia metacognitiva, quer dizer, eu vou aplicar a metacognição, quer dizer, o pensar sobre pensar, dentro da minha própria autoconsciencioterapia. Então, como é que está a minha percepção clara e precisa dos dados? Como é que está o meu autorreferenciamento inicial? Como é que está, por exemplo, a minha exploração sistemática dos elementos consciencioterápicos? Eu fico atabalhoado, peraí, eu tenho isso, tenho aquilo, ou eu sei ordenar de modo sequencial e lógico e de uma maneira, dentro de uma prioridade de elementos, aquilo que é para eu estudar, aquilo que é para eu encadear.
Então, assim, isso eu posso fazer comigo mesmo. A partir do momento que eu entendo esse processo, eu posso começar a fazer isso facilitando, né, o entendimento e a cognição do outro. É só a gente pensar em termos de do alvo da fisiologia da cognição. Quando eu mesmo faço uma intervenção na minha cognição, na minha própria fisiologia da minha cognição, isso é autoconsciencioterapia metacognitiva. Quando eu estou fazendo uma intervenção na fisiologia da cognição do outro, isso é heteroconsciencioterapia metacognitiva. Lembrando, mesmo que quando a gente faz a intervenção no outro, nós fazemos intervenção, nós influenciamos, mas a autocura é do próprio evoluciente. Então, nós somos apenas facilitadores do processo. Niterói, Pensenologia, página 1, quinta linha. Poderia exemplificar como é realizada a cirurgia autopensênica libertadora? Sim. Quando a gente fala, muitas vezes, em abordagem cirúrgica das nossas patologias, a gente diz respeito de fazer aquela intervenção acachapante e mais cruenta no sentido de ser invasiva, né? Então, quando a gente fala de cirurgia autopensênica, são aqueles desligamentos, aquelas amputações daquelas patologias que não servem mais, são aqueles movimentos invasivos que a gente faz em relação à nossa própria autopensinidade, que libera de autoassédio, libera de heteroassédio, libera de disfunção cognitiva, libera de obtusidade. Muitas vezes a gente percebe que esse item libertador é um elemento de sofrimento de alguns evolucientes, porque as pessoas ainda, algumas pessoas, talvez eu em algum momento, ainda buscam uma liberdade assediada. Não, eu quero ter o direito de fazer essa bobagem. Ninguém manda em mim. Eu quero ser assediado. Dá um verbete isso aí, liberdade auto-assediada. Liberdade auto-assediada. O título chama atenção. Eu quero ter canga, eu quero ter a liberdade de ter uma canga, por mais paradoxal que seja. Legal. Entendeu? Então, a condição de você. Ela já notou, viu? Você. Não. A condição de você ter disciplina, ter auto-organização. Isso é para você se libertar, não é para você ser inculcado. É para você, na verdade, ter mais liberdade e autonomia evolutiva de transitar, não atrelado à tua instintividade. Então, por isso que a gente está falando aqui de cirurgia autopensênica libertadora, e logo depois tem outro libertador. Na verdade, é um libertário, né? O estudo libertário sobre o próprio modo de pensenizar. É a questão da ênfase sobre a liberdade de você ter a tua fisiologia autocognitiva bem trabalhada e bem com rendimento, bem alinhado do que você realmente é. Goiânia, Crescendologia, página 2, segunda linha. Poderia ampliar o crescendo fisiologia humana para a fisiologia evolutiva? Sim, quanto mais nós nos libertamos da fisiologia humana, no sentido das instintividades, daqueles mecanismos coercitivos do nosso autodiscernimento, mas nós estamos manifestando a nossa parafisiologia evolutiva. A condição, por exemplo, do macrossoma, isso é um elemento bem marcante. O macrossoma é aquela mostra, aquele contexto em que aquela consciência, ela começa a expressar a paragenética dela, né? E uma condição de parafisiologia mais avançada. Isso é uma coisa simples, é só a gente lembrar como a gente é escravizado pela nossa fisiologia e como isso reduz a nossa cognição o tempo todo. Como se não bastasse isso, né? De tanto e tanto tempo tem que comer, tanto e tanto tempo tem que dormir. Opa, agora a minha noradrenalina está mais alta no final da noite. Agora, isso aqui está mais baixo. Então, o quanto a gente é escravizado já por essa máquina. Como se não bastasse, a gente pode ser escravizado também pela nossa instintividade.
Então, assim, a ideia é a gente realmente se libertar e começar a trabalhar cada vez mais dentro dessa parafisiologia evolutiva. A projetabilidade lúcida, ela é uma condição que é bastante atrelada para a fisiologia evolutiva. Por quê? É só você lembrar do respira, aí você volta para o corpo. Uhum. Então, assim, tem várias condições, é importante lembrar, tem várias condições que nós temos que nos manifestar além da fisiologia humana, além da instintividade, além da condição visceral. É isso que a gente está querendo enfatizar aqui, nesse momento. Marco, parabéns pelo verbete, estou gostando assim muito. Eu estava pensando com o que você falava sobre como a cognição tem, pues, quase tudo que ver com a memória, não? Então, eu estava pensando assim, como é a fisiologia da memória? Então, por exemplo, nós lembramos através da repetição, através da intensidade de um fato, quando é único, mas é muito intenso. Quando é por automatismos, que é essa memória inconsciente ou o que nós já aprendimos, fizemos muitas vidas e continuamos fazendo de uma maneira inconsciente. E a novidade, o novo, ou seja, um fato que se experimenta por primeira vez, algo que sai do padrão. Aí eu estava pensando como isso incide em esses construtos que você está falando, sabe? Porque o que eu vejo assim é que em esse momento em que uno faz essa autoconscienciaterapia metacognitiva, não sei se me equivoco nos termos, mas uno está incidindo quase nessas coisas, por exemplo, em os automatismos, todo o que você fala que fisiologicamente tem uma inclinação ou temperamentalmente tem uma inclinação, uno já tem tendência a fazer isso porque já fiz isso durante muitas vidas, ciclos. Como isso incide em essa repetição, sim? Ou como nós podemos reeducar através de deixar de fazer essa repetição, através do análise ou descobrindo qual é esse mecanismo de nossas manifestações. Então, eu gostaria sim, que você aprofundasse essa correlação. O que ideias você tem para, como para fechar um pouco essas ideias que estão vindo aqui agora? Bom, o que você está comentando, Adriana, me lembra muito, me remete muito à condição desse autorreferenciamento. Para a pessoa fazer um trabalho cognitivo com alto rendimento, é muito importante ela ter o autorreferenciamento. O autorreferenciamento que a gente colocou aqui diz respeito às singularidades, ela entender quais são as singularidades dela. Por quê? Porque a pessoa, é importante que a pessoa saiba se orientar, né, para poder se inserir, se referenciar e se deslocar dentro de um ambiente, de uma condição terapêutica. Por exemplo, a pessoa, sabendo quem ela é, sabendo da constância e da permanência de quem ela é. Ela é uma consciência multimilenar, em evolução, com um monte de bobagem, mas com um monte de condição positiva. Esse referenciamento, isso é extremamente importante para o evolucente conseguir absorver dados que muitas vezes não são simpáticos sobre a sua própria realidade consciencial, a pessoa não se abalar em relação a isso e dizer, não, peraí, isso foi trabalhado num verbete que se chamou ação trafaricida, que é assim, quanto tempo a pessoa precisa e qual as implementações terapêuticas e profiláticas que ela precisa instituir para que ela realmente promova situações que terminem na autocura. Muitas vezes a pessoa não tem um autorreferenciamento de quem ela é, do autoconceito. Não, eu sou isso aqui. Ó, tem um monte de bobagem, mas estou caminhando. E aí o que acontece? Vem aquele dado consensoterápico, consensométrico, às vezes até de, né, aquele dado desfavorável a respeito dela, e a pessoa sucumbe, enfraquece, e aí ela acaba por enfraquecer o próprio potencial de autocura, porque existe uma condição que é a percepção de autoeficácia. A pessoa, acreditando no melhor sentido dessa palavra, acreditando no próprio potencial, confiando no próprio potencial, ela aumenta o resultado da autocura.
Entendeu? Isso é muito comum, isso acontece na lógica dos esportes. A pessoa, para bater um recorde, ela tem que ter certeza que ela vai bater aquele recorde. Então, assim, essa percepção de autoeficácia é muito importante na consciencioterapia, porque, sim, ela vai ter dados sobre inutilidades, inabilidades dela. Então esse autorreferenciamento inicial, não, eu sou um evolucente, mas tenho isso aqui, eu tenho isso aqui, estou caminhando... É, o fato de eu saber esse determinado trafar, isso aqui não me define, isso aqui é um elemento dentro do meu todo. Então é muito importante a pessoa ter essa noção, é autorreferenciamento. Esse autorreferenciamento inicial, ele dá base para a pessoa superar e não ter uma visão episódica de si mesmo, quando vem aquele elemento. Às vezes ela está, sei lá, na consciencioterapia ou em outro, e vem uma situação que é de um trafar, e a pessoa às vezes pode... se deixar definir como se fosse, como se ela fosse o problema. Por exemplo, a maioria das pessoas, elas não levam em consideração que o trafar é o que ela tem para evoluir neste momento presente. É a habilidade dela desqualificada. Só que ela interpreta o trafar como algo que ela não quer, ela não deseja, ela quer extirpar. Mas não vai tirar da consciência isso. Uhum. Ela vai reciclar. Então, a ressignificação de entender o trafar como um momento evolutivo que na consciencioterapia atua muito bem, dá toda uma outra abordagem para a pessoa entender que aquilo lá é o ponto que ela precisa investir. É bem por aí. Mas só para deixar claro, a ação trafaricida é do terapeuta para... A ação trafaricida, isso é um verbete. Dá uma definição para a gente lembrar, sim. É um verbete que diz respeito àquela ação de extermínio do trafar. Sim. Então, assim, a ação trafaricida é o seguinte... Quanto tempo eu preciso, nas minhas autoprescrições, nos meus autoenfrentamentos contínuos, eu preciso, e quais as estratégias que eu preciso implementar para efetivamente eliminar aquele trafar? Essa ação pode ser da própria pessoa com ela mesma também. É uma ação trafaricida. Mas quando ela sucumbe, é o quê? Quando ela sucumbe, é a cantilena autoassediante, é a espiral... Ação trafaricida Ação trafaricida é positiva. É positiva, é terapêutica. É terapêutica. Vou deixar claro. Quando ela sucumbe, foi o que eu estava comentando da espiral descendente. É que você falou. Anticonscienciaterápica. A pessoa vai minguando, banaliza, às vezes banaliza o autodiagnóstico. Não precisa, não é, né? Eu não sou arrogante, é que eu sou bom, né? Então, entendi. Então, são essas condições. Marco, só para complementar, pois é, para fechar. Achei, sim. Eu estava assim, faz pouco tempo, eu comecei a fazer a incluir, pois, como em meu dia a dia, essa metapensanidade, sabe? Como eu tenho alguma emoção, aí eu paro, respiro fundo, penso por que estou percebendo isso, aonde vem, por que reaciono assim. Eu procuro verbetes ou informação do professor Valdo, enfim. E isso me ajuda assim, a aumentar a sinapse, a resináptica cognitiva, para entender por que eu reaciono assim, eu tendo a reagir assim. E fazer isso, implementá-lo no dia a dia, ha sido como la consecuencia, es que ha aumentado esa autoeficacia, ese valor personal, porque ahí uno da cuenta do rico que uno es como laboratorio consciencial, de cuánta cosa uno tiene, cosas buenas y cosas ruins, mas cuando uno empieza a hacer cosas buenas, da cosas ruins, es como que usted fica rico, ¿sabe? Usted fica lleno de cosas por hacer, no sé, es como que você, su autoconvivio también es más sadio, o sea, você consigue estar sozinho consigo mismo de una manera muy agradable, ¿sabe? Porque você mismo es un laboratorio lleno de experiencias para aprender, ¿sabe? Entonces, yo acho eso así bien interesante. Una cosa importante, Adriana, es você trabalhar também essa condição da distinção dos dados relevantes e irrelevantes no que diz respeito à fase de elaboração. Por exemplo, veja o que, que é relevante do ponto de vista de você se estimular para você ser uma pessoa cada vez mais homeostática, cada vez mais alinhada ao que você tem de melhor. Outro dia, eu estava realmente conversando aí com uma pessoa e tudo mais, e essa pessoa me falou,
estou com esse problema, assim, assado e tudo mais. E ela comentou, não, mas é no extrafísico, eu me vejo fazendo isso, assim, assado, me vejo assistindo, eu me vejo fazendo isso. Eu, tá, e me diga uma coisa, como é que você era nesse momento? Ah, nesse momento eu sou disponível, nesse momento eu sou assistencial, nesse momento eu sou... Colocou uma série de trafores. Então, olha, escreve esses trafores e agora no dia a dia você vai todo momento trabalhar para ser isso aí. É, isso é um autorreferenciamento importante em relação ao que ela é, mas muitas vezes ela não está conseguindo trabalhar aqui, entendeu? Então, assim, essa condição, às vezes você está com uma disfunção cognitiva, isso é circunstancial, isso é que nem correr dentro da água. Não é difícil correr dentro da água. Uma coisa é você manifestar os teus atributos, muitas vezes, no extrafísico. Está tudo mais claro, sem hormônios, sem genética, sem sexualidade, sem sono, sem fome. Outra coisa é você manifestar os teus atributos aqui nessa região, nessa dimensão mais densa. Com o holopensene ainda pressionando. Com o holopensene pressionando. Então, assim, essa condição do que é relevante, o que não é relevante, isso é muito sério dentro da consciencioterapia. É, diagnóstico para assediar, isso não é consciencioterapia. Diagnóstico para assediar é irrelevante. Você não está processando e elaborando da maneira adequada. Desafio, diagnóstico que vira um desafio autoconsciencioterápico, isso é estimulante, isso é relevante. Então, é a forma como você vai elaborar aquele dado daquela fase inicial. Isso é muito sério. É, senão, vira autoassédio, né? Posso? Oi, Marco, tudo bem? Parabéns pelo tema. Eu queria uma coisa que a gente ouve falar e a gente vivencia, a questão do emocionalismo a nebular as funções autocognitivas. Você poderia dar alguma dica, assim, um pouquinho mais aprofundada, explorar um pouco mais? Está na fatologia, no final da terceira linha e quarta Sim. linha. O emocionalismo a nebular as funções autocognitivas. O que a gente poderia fazer para poder não entrar nessa questão de as emoções te embotarem, né? Embotar o teu... discernimento. Existe uma premissa dentro dessa condição do estudo da da cognição, que é o seguinte, um dos principais impeditivos é a impulsividade. Impulsividade no ato de pensar, na cognição. Isso é até bem importante, sabe, Elane, porque às vezes a gente pode confundir alguns estímulos muito positivos que o professor Valdo deu, como taquirritmia, taquirritmologia, e a pessoa acha que tem que ser rápida a qualquer custo. Ser rápido pensando mal é preferível ser devagar e pensar bem, né? Porque é importante que a função cognitiva seja realizada com muita precisão. Qualidade. Qualidade. É claro. Pela qualidade. Se demorar mais tempo para sair com qualidade boa, melhor do que ir rápido com qualidade. Não temos a auto-reflexão de 5 horas? É. É porque é para pensar com calma também. Muita calma. Aí então calma não isso. É só ser aceleradinho. É, concordo. Se for para ser aceleradinho pensando mal, vamos com calma, vamos puxar um freio, botar um discernimento para frear isso aí. É. Então, assim, é claro que o melhor, e pelo que o professor Valdo comentou, até da atuação dele no extrafísico, é pensar, realizar muito com uma autocognição extremamente eficiente em várias dimensões. Isso é o ideal, sim. Muita precisão, muito rendimento cognitivo e paracognitivo em várias dimensões ao mesmo tempo. Mas para chegar lá isso, bem, isso. Tem que treinar para conseguir fazer rápido e bem. Isso. E não fazer assim, não substituir. Não é que a ansiedade, você é ansioso. Não, é que eu sou rápido. Tá, mas que tão rápido eficaz cognitivamente, né? Então, assim, essa é uma condição importante. E o emocionalismo. Oi? A pessoa quer fazer rápido isso. É importante fazer de modo eficaz, né, o processo cognitivo. E aí, o emocionalismo, seja uma emoção mais quente, né, alegria, euforia, aquelas tonalidades afetivas mais relacionadas à raiva, ou seja, um emocionalismo mais frio, né, pessoa mais rebaixada do ponto de vista do psicossoma, do humor, isso contamina porque... essas funções cognitivas, a pessoa tende, por exemplo, a ter uma manifestação episódica da realidade,
a pessoa entra na cantilena autoassediante. Então, se você for ver, são vários mecanismos que a pessoa, através da emoção, ela começa a minimizar. Ela começa a ter, por exemplo, uma percepção imprecisa da realidade. Então, por exemplo, vamos lá. Você está lá no set consciencioterápico, e eu falo como evolucente, tá? Só para deixar claro, todos os terapeutas se atendem, tá? É um critério dentro do voluntariado da OIC, todos os terapeutas passarem por atendimentos. Passou a ser esse. Então, fiquem tranquilos, quando a gente fala o evolucente, nós estamos juntos. Nós não estamos colocando vocês evolucentes, não. Nós evolucentes, tá? Para a gente poder lembrar e saber como é que é o processo e ter cada vez mais rendimento cognitivo para terapêutico. Se você for perceber, em muitos momentos o emocionalismo cria, por exemplo, a visão, a egovisão, ou a visão em túnel de si mesmo, dentro do universo da conscienciologia. Aquele elemento ali faz com que você perca a cosmovisão. Perca, por exemplo, a realidade, a percepção mais global de você mesma. Então, assim, todos esses elementos, se você for passar essa, fazer um pente fino nessa argumentologia, várias tonalidades afetivas caóticas, né, emocionais, elas acabam nebulando esse processo cognitivo aqui. Eu acho que é interessante você fazer um registro de como é a situação e depois comparar com essa questão do argumento, da argumentologia. Ah, não, nesse momento eu fico com um comportamento assistemático e uma busca não planejada sobre o que eu sou. Porque a pessoa fica, peraí, por onde eu começo? Estão dizendo que eu sou isso, aquilo, ou eu estou percebendo que tem todos esses dados? Então, a gente começa a perceber que é basicamente uma desorganização das funções cognitivas. Como é? Como cada pessoa tem a sua singularidade, tem o seu ponto fraco, o seu calcanhar de Aquiles, o que eu vejo é a pessoa descrever e depois ir para essa tabela que está aqui descrita e ver onde pega, onde a percepção fica em túnel, fica episódica, fica fragmentada. Tá bom? Obrigada, Mar. Professor Mark, você fala aqui na frase enfática, pensei-lhe de para terapeuta de si mesmo. E aqui na maniologia, eu acho que a gente podia fazer um contraponto para nós. A mania de não avaliar o próprio pensamento. Porque a pessoa tem mania, né? Ela só pensa, vai pensar depois de 2 dias, 3 dias, que já causou uma catástrofe, né? Aí, na página 2, que é da fatologia, você coloca aqui a ampliação da capacidade de compreender, reorganizar a fisiologia dos próprios pensemes, sentimentos e energia. Você poderia comentar para a gente? Sim. Dentro da condição da tal da pseudo-taquirritmologia, que às vezes a gente acaba se pegando, eu pelo menos acabo me pegando. A gente fala a gente, mas eu estou me incluindo. Lembrando da cultura, da sociedade 24/7, o que, que é isso? 24, a sociedade que fica 24 horas sem dormir, 7 dias por semana. Alinhada a história, a era da aceleração humana, né? Muitas vezes a gente pode ter uma inabilidade e acabar gerando ansiedade e impulsividade diante do nosso próprio ato de pensinizar, especificamente de pensar. E aí o que, que acontece? Muitas vezes você pode ter uma mania de não refletir sobre a tua... E interessante que às vezes vem como... justificativas, não, eu sou espontâneo, não, isso fica artificial, né? Fica, outro dia eu vi, fica pasteurizado, ontem eu vi, fica pasteurizado fazer isso. Aí, não, isso não é, isso é, na verdade, é você domar o seu próprio descarrilamento do pensamento. Porque se você não tiver um mecanismo de auto-organização contínua, o teu pensamento descarrila e você acaba tendo cada vez menos rendimento cognitivo. Vamos lembrar, mais uma vez, quando se fala de autocognição, quando se fala de autocognição evolutiva, isso é para resolução de problemas evolutivos. Então, cada pensar é para isso. Não é para a pessoa ficar mais com uma egovisão, com uma visão de túnel de si mesma. Tá?
Então é bem importante a pessoa promover esse elemento de estar sempre pensando como está o pensamento dela, tá? Esse componente aqui dessa listagem das três etapas da argumentologia, ele é um processo de para trabalhar com vocês o elemento auto-reeducativo. Não, tem então essas fases e tudo mais, isso eu posso me reeducar. Às vezes o processo é autoconsciencioterapia. E às vezes o processo é de estimulação da heteroconsciencioterapia mesmo. Porque existe já um trafar ou uma doença que está contaminando o modo de pensar da pessoa. Não é à toa que o professor Valdo coloca a condição de que existem as três últimas realidades a mudar na pessoa. Um é o apriorismo. Por quê? Porque a pessoa está acostumada com aquela forma de elaboração cognitiva. O segundo elemento é o temperamento, né? O autotemperamento. E o último a mudar é o paracérebro. Por conta disso, porque são os elementos da tua própria estrutura fisiológica, cognitiva, paracognitiva, é a essência de você, o teu paracérebro. De alguma forma, eu não quero parecer precipitado ou impulsivo, ou querer simplificar um elemento que é extremamente complexo, mas a minha via final de objetivo de estudo é do paracérebro. É o que me interessa em tudo isso de metacognição e paracognição. É o carro-chefe. Agora de Santa Catarina, vamos lá. Fatologia, página 1, nona linha. Qual o diagnóstico que a consciencioterapia metacognitiva faz da sensação de desorientação, perda de tempo e energia frente ao emaranhado de informações autoevolutivas? Essa frase, quer dizer, esse construto que está aí, ele diz respeito a uma etapa que a gente descreveu aqui dentro da fase de estimulação, que é a segunda etapa, o comportamento exploratório sistemático. Esse comportamento exploratório sistemático diz respeito justamente a isso, a auto-organização e a ordenação dos dados autoconsciencioterápicos. Diz respeito a pessoa evitar, por exemplo, a busca não planejada de dados sobre ela mesma. Isso é muito importante diante da diversidade de informações. Certo? Então, esse elemento aqui que a gente comentou é justamente isso. Isso aqui tem uma pertinência em vários aspectos da nossa vida. Por exemplo, essa questão aqui das funções cognitivas, por exemplo, eu utilizei no meu trabalho em medicina, na função de preceptor com os residentes. Então, por exemplo, isso dentro do contexto reeducacional, nada a ver com a condição, nada a ver, tudo a ver, mas um outro contexto em relação à condição de consciencioterapeuta. Mas, por exemplo, eu sou pneumologista, né? Então, às vezes eu coloco uma tomografia daquelas mais assim ricas, né, Edsuco? Aquelas mais assim cheias de dados, para não dizer cheias de doença, né? Na frente do residente. Muitas vezes ele olha para aquilo, ele não consegue, não sabe nem por onde começa. Então você pode, dentro do ambiente acadêmico, educacional, você pode ver como o aluno está trabalhando a sua cognição em busca da resolução daquele problema médico. Já existe, inclusive, foi uma universidade lá em Santander, na Colômbia, que fez uma pesquisa muito bonita, do ponto de vista acadêmico, formal, em que diferenciou dois grupos de alunos. Um grupo de aluno que teria a cadeira de fisiologia cardíaca, pelo método tradicional, pergunta e resposta e tudo mais, com leitura, e o método através da mediação da aprendizagem, que a gente chama, que é a mediação dessa aprendizagem através dessas funções cognitivas. Claro, essas funções que eu estou descrevendo aqui, elas estão no universo conscienciológico. Existem as funções cognitivas dentro do universo convencional e tudo mais, descritas por Foster, como eu estava colocando. Então, dentro desse trabalho bem, bem bonito, bem academicamente bem sólido, se trabalhou então essas duas realidades de alunos, né,
dentro da mediação da aprendizagem e dentro da condição formal do academicismo de perguntas e respostas, e, enfim. E os próprios alunos, eles eram medidos em percentis, em grupos de percentis relacionados ao rendimento cognitivo de cada um, baseado na nota do que lá equivale a Enem e várias coisas. O que se viu nesse artigo, mais uma vez, da ciência convencional, é que aqueles alunos com maior deficiência cognitiva, naqueles percentis mais baixos de rendimento cognitivo, se beneficiavam mais desse tipo de intervenção acadêmica, dessa mediação da aprendizagem, para aprender cadeiras de medicina, especificamente, nesse caso, de fisiologia cardíaca. Então, assim, já é algo documentado em termos de efetividade. O que a gente está trazendo é dentro de uma pertinência, a gente não quer forçar a barra, a gente não quer enlatar, a gente não quer trazer um paradigma menor, né, enlatando o maior, mas assim, existe uma pertinência sim para a gente trabalhar, e assim, a gente até trabalhou com alguns evolucentes, especificamente fazendo intervenções cognitivas, terapêuticas, baseadas nessas premissas. Dessa cognição autoconsciencioterápica. E não sei, funcionou muito bem, foi uma coisa que a gente ficou muito feliz, tanto os evolucientes quanto a gente, no sentido de uma descoberta de uma maneira da gente intervir na cognição e da paracognição dos evolucentes. Foi bem interessante, assim. Eu não sei, a minha colega aqui de trabalho, você quer falar alguma coisa, Thelma, sobre isso? Ela também participou do trabalho dessa intervenção metacognitiva. O interessante é que o Marco trouxe alguns questionamentos aqui na argumentologia, né? Então, quando ele fala das fases, tem ali embaixo deficiência e intervenção. Nessas intervenções que a gente na prática foi vendo como funcionava, né? com os evolucientes. Então, fica interessante a leitura dessas áreas de intervenção, por exemplo, né? Às vezes a pessoa está com uma demanda consciencioterápica e ela mesma não consegue delimitar qual é o problema, né? Então a gente vai trabalhando nessa mediação, ajudando ao processo aí de delimitação da demanda. Então, para iniciar um trabalho. Então, nessas intervenções aqui, acho que tem bastante exemplos aí que a gente conseguiu ver funcionando na prática. Eu tenho uma casuística boa, então. A gente está trabalhando para... Depois dá um morte também, só de casuística. Fatologia, página 1, quinta linha, de baixo para cima. Quais os tópicos importantes na habilidade em relacionar dados autoconsciencioterápicos aparentemente desconexos e elaborar autodecisões terapêuticas originais? Está na linha, né? Sim. Olha, existem vários, vários elementos, inclusive dentro dessa planilha aqui que a gente trouxe. Por exemplo, o número 9, categorias cognitivas, em que você compara, classifica, codifica e estabelece critérios para diferentes dados consciencioterápicos e consciencio-métricos, que foi o que eu coloquei aqui. Existe também a condição dentro do que você vai estabelecer inovações criativas para a sua própria consciencioterapia, existe a condição do raciocínio hipotético inferencial, que é onde eu vejo que existe muito amparo. Naquele momento do pensamento hipotético inferencial, eu vou colocar hipóteses, deixa eu ver aqui, eu vou colocar inferências sobre como conjecturas, são conjecturas na verdade. E nesse processo de você ter essa criatividade, a serendipitia, do que eu sou, do que eu vou fazer, é onde eu vejo que tem muito insight de amparadores, e são as intervenções, em todos os momentos eles podem ser feitos, mas a gente vê, eu pelo menos vejo uma riqueza muito grande nesse processo do raciocínio hipotético inferencial, que diz respeito a você estabelecer criações, inovações criativas sobre as suas autoprescrições. E também, eu acho que é bem importante, uma outra coisa que eu estava lembrando, as autoprescrições, elas terem um caráter não egocêntrico. Então, por exemplo, eu quero diminuir minha timidez. Não, eu quero diminuir eu quero melhorar minha agressividade. Eu vou fazer jiu-jitsu, porque extravasa. Isso outro dia, né, a gente estava se deparando com essa situação. Peraí, você já viu que jiu-jitsu ou arte marcial
é uma arte para bater nos outros, entendeu? Então isso vai retroalimentar a sua agressividade. Se você fizer uma prescrição não egocêntrica, que seja só para extravasar o seu problema pontualmente, e você colocar assistencialidade, preocupação com o outro nesse seu problema, geralmente você acaba angariando o investimento de amparo. É que eu estava pensando aqui. O investimento de amparo. Então, por exemplo, eu preciso me desreprimir. Isso faz toda a diferença. Eu preciso me desreprimir. Eu vou me desreprimir, então eu vou, fazer aula de teatro. Vou pro palco, você falou? Palco. Então eu vou pro palco, vou fazer aula de teatro. Ok, tudo bem, mas você podia dar uma aula. Isso, você podia. Que tal ser um agente cognitivo? De esclarecimento. E começar a ser um tarefeiro do esclarecimento. Você diminuir o teu percentual de prescrições egocêntricas que só diminuam, que só resolvem o seu problema, sabe? Cada um com o seu problema. Às vezes isso não funciona, ou funciona parcialmente. Se você colocar no seu problema alguma coisa que na superação vai ser a serviço dos outros, você vai se enriquecer cognitivamente, porque você vai angariar amparo. Acho que é questão de percentual, né? Porque senão as pessoas podem te achar, não, mas eu estou assistindo. Vê o percentual, onde você pode assistir mais. Acho que isso que pôr na balança que é interessante, né? Você tem uma série de opções, e dessas opções, onde você vai render mais assistencialmente. Essa acho ideia. Que aí, né, seria legal. E ainda só para terminar aqui em Santa Catarina, parafatologia segunda linha. Poderia explicar o conceito de modificabilidade paracognitiva? A segunda linha, sim. É a capacidade da pessoa modificar não só a cognição, mas a paracognição. Dentro desses elementos parapsíquicos, multidimensionais, a noção, quando a gente fala, por exemplo, de autorreferenciamento aqui, é o autorreferenciamento multiexistencial dessa pessoa, ou seja, quem foi ela em outras vidas, o que ela fez de útil, quais são as tendências, as singularidades, o que ela fez nessa intermissão, como foi o trabalho dela, o que ela está fazendo hoje, foi o que ela fez, por exemplo, na intermissão, em termos de assistência, tem alguma similaridade? Então isso diz respeito à paracognição, né? Você ter um entendimento multiexistencial, parapsíquico, holossomático sobre si mesmo. Marco. E aí, Pedro? Tudo bom? Acho que sim, tá funcionando. Sim, agora pegou, né? Pega um outro. Tá ouvindo? Tá. Duas questões. Primeira, na fatologia, linha 5, eu gostaria que explicasse melhor o egocentrismo debilitante da autorracionalidade. A certo ponto, a racionalidade será positivo, mas tem um contexto aí de um egocentrismo debilitante. Então, eu queria que explicasse melhor esse conceito primeiro. Esse elemento, Pedro, ele está muito atrelado com o outro, o posterior, que é o autorreferenciamento exagerado, e que a gente até já comentou aqui, que diz respeito ao seguinte: principalmente na fase de resposta, de emissão do teu estímulo, nos outros também, porque você acaba percebendo os estímulos da forma que você quer, para não te afetar, só para te enaltecer, e você elabora de uma maneira para te enaltecer, mas assim, principalmente na fase de externalização, o comando externo, que é a última fase do processo cognitivo, muitas vezes você pode emitir padrões de respostas que não levam em consideração o teu redor e que são excessivamente ego-referenciados por uma questão de um personalismo, de uma necessidade de autoafirmação. Isso é uma disfunção cognitiva. Foi isso que eu quis colocar aqui. Não sei se vocês já viram a pessoa que é sempre protagonista em tudo, sempre fala como sendo a eterna protagonista do cosmos. A pessoa se sente mal e se sente incomodada de ter um papel secundário em relação a um determinado processo. Essa pessoa tem uma dificuldade de elaboração cognitiva, porque o processo dela não está central dentro do cosmos, isso abala por necessidades, entendeu? Então, assim, isso mostra uma tendenciosidade
há uma disfunção cognitiva, ela não consegue elaborar e contextualizar bem. É uma disfunção da sua racionalidade. Isso que é da falando. Sua racionalidade. Seja, ela tem uma racionalidade, mas que não é funcional. Ela tem uma disfunção, é isso que isso, está falando. Exatamente. É egocêntrica, digamos assim, para ela. Isso, o egocentrismo, é isso que eu estou querendo trabalhar. É colocar o egocentrismo. O egocentrismo já é um fator redutor do autodiscernimento. Se a gente colocar lá na lista do Homo sapiens pacíficos, no mini consensiograma, o egocentrismo é um fator redutor do discernimento. E isso está corroborado por essas etapas aqui. A pessoa, por exemplo, que faz as coisas sem se preocupar com com o outro, promove intervenções. Olha, eu vou falar, você vê aí o que, que você... Isso é uma disfunção. Eu até comentei aqui na turma da Enciclosapiens, quando foi, né, olha, não está claro para o leitor, Marco, rever aqui o que você está escrevendo. Eles trabalharam a minha comunicação não egocêntrica. Entendeu? Então, é essa a condição. Se o processo cognitivo é interação com o cosmos me estimulando, elaboro, interajo com o cosmos estimulando o cosmos. Se é isso, eu preciso levar em consideração o cosmos. Cosmos, que eu digo, o meio ambiente externo. E se eu não estou preocupado, se a preocupação, o elemento de preocupação maior sou eu, o tempo todo, distorce esse processo cognitivo. Segunda, na mitologia. Mitologia. É. Queria que explicasse melhor aí a mitologia, o mito da reverificação das autocertezas significar hesitação. Queria que explorasse melhor e aprofundasse essa questão aí desse mito. Sim. É para diferenciar de forma prática, para entender melhor essa... O mito da reverificação das autocertezas significar a hesitação. É aquela condição de assim, não, isso daí na verdade é uma alusão à apriorismose. Perfeito. Dogmatismo. É o dogmatismo, a apriorismose, né? O preconceito, todas as formas daquele grupo nosográfico, todas as formas do apriorismo. Então, assim, muitas vezes a pessoa pode achar que a hesitação... uma autocerteza fossilizada que ela tem, da própria autocognição, uma certeza de elaboração cognitiva sobre determinado assunto. Então, o melhor é a pessoa estar o tempo todo reverificando. Ela não precisa estar submetida a uma hesitação, que é uma fraqueza, assim, hesitar é fraquejar. Mas ela não precisa recorrer a um processo emocional de hesitação para reverificar as próprias certezas. Como é que a gente poderia ter uma percepção de quando está a ser hesitante ou quando está verificando? Tem uma forma, assim, de ajudar a entender como é que esse processo pode acontecer? Ou seja, quando é que a gente consegue ver que está hesitante ou está se reverificando? Como é que está? Eu acho que o processo básico é o nível de flexibilidade que você tem. A flexibilidade, porque o que acontece? Dentro do processo, até no processo científico, convencional mesmo, existe uma fase que é de verificação de hipóteses e perspectiva de resultados. Dentro do processo acadêmico normal, você tem uma condição, você verifica a hipótese e faz uma perspectiva de resultados. A incerteza faz parte do processo racional, hipotético, inferencial. Então, a pessoa saber lidar com a incerteza de modo racional é um atributo da autocognição. Muitas vezes a pessoa não sabe lidar com a incerteza. O que ela faz? Ou ela hesita e fica temerosa, ou ela anula essa temeridade forjando uma certeza inverificável. Então, assim, é esse processo da racionalidade e saber lidar com as incertezas que eu acho que é uma das coisas que possibilita a pessoa dar os pulos do pulo do gato em relação a criatividade autoterapêutica, autodiagnóstica. Ou seja, não ter essa impulsividade, querer chegar na certeza, mas também ter a segurança de conseguir lidar com essa incerteza sem ficar hesitante. Né? Até porque certeza absoluta, como verdade absoluta, não existe. Então, assim, saber lidar com as incertezas eu acho fundamental. E é uma questão de autoconfiança quanto à própria cognição. Eu entendo que até escrevi autoconfiança intelectual. Para mim é muita confiança intelectual que a gente tem que ter para conseguir lidar com essa incerteza. E que é lidar com a verpom. Que é a verpom, não é isso? É sempre uma verdade relativa. Isso. Então, aquilo que eu acho que é verdade hoje, amanhã eu posso ver que não é bem assim. Aham. Então, lidar com verpom exige uma autoconfiança intelectual ou cognitiva. É. Eu queria citar o verbete do professor Valdo. Pode ajudar. Dúbio-pensenidade da autopensenologia.
Ele fala que é aquele momento na qual a consciência ela não tem posição estabelecida quanto a determinado conceito, realidade, fenômeno, parafenômeno, carecendo de maior autoexperimentação. Então, às vezes, você tem uma convicção sobre alguma coisa, e às vezes tem um fato novo. Esse fato novo pode te levar de novo para uma condição, peraí. Então, não é isso? É, bem isso. Eu voltei, então eu tinha uma certeza de alguma coisa, mas alguma coisa abalou. Então, vamos rever isso. Vamos, então, você entra no módulo mais de dupla insanidade, como ele diz aqui, e você vai ficar faltando dados, até para eu fechar se realmente... Isso não precisa ser carregado no 100, né? Não, necessariamente. Não, a ideia é que não seja, né? Niterói, de novo, é outra pessoa, tá? Na fobiologia, poderia clarear os itens a aversão ao questionamento da maieusofobia? Esse é o primeiro, vamos lá. Pode clarear assim, esse? Posso, eu vou fazer porque são dois. Na verdade, na verdade, a maieusofobia é a aversão ao questionamento, exatamente. Ah, já está aqui clareado. Exatamente isso. A pessoa, e muitas vezes tem a ver com isso que eu tava comentando, né? De não saber lidar com a incerteza da resposta, né? Mais uma vez, raciocínio hipotético inferencial é lidar com incerteza. E outro é o déficit cognitivo manifesto na decidofobia. Sim. É, só para lembrar, né? A gente pensa para a gente decidir, deliberar e para resolver o problema. Basicamente assim, né? O pensamento é para isso. Tem uma situação, deixa eu deliberar, julgar, deixa eu emitir um parecer, né, da minha autopensanidade em relação ao problema. Se o processo cognitivo ele não é de decisão, ele é de, não é de deliberação, decisão e sustentação, isso é muito importante, sustentação dessa decisão, naturalmente existe um déficit cognitivo aí. É muito importante lembrar que o raciocínio lógico, ele é muito importante não só para embasar decisões, mas para sustentar decisões ao longo do tempo. As pessoas mais lógicas, elas conseguem sustentar decisões. Por quê? Porque a partir do momento que tem a decisão, naturalmente vem o desgaste, vem aquelas decisões que você, pô, será que eu vou manter ou não? Quando o processo lógico está muito claro, a sustentação de decisões fica muito mais facilmente estabelecida. Então, assim, a decidofobia, ela tem um componente claro de disfunção cognitiva. A pessoa não consegue, por mecanismos emocionais, falta de dado, conhecimento de dados, querer sempre acertar tudo, por algum motivo. Mas tem um processo claro de não resolução de um problema evolutivo que é trazido para ela, que ela resolveu elaborar e decidir sobre determinado contexto. A gente pode dizer que a pessoa congela naquela condição também, que eu não tenho certeza de nada e também fica... Aí também é uma patologia, para o outro lado. Lida com a certeza verdade, relativa. Da mesma forma que tem a certeza fossilizante, tem a auto-incerteza fossilizante. Não sei de nada não e também congela nada, naquilo, vamos não se posiciona, ver, né? E daqui a pouco decide para um lado, daqui a pouco vai para o outro, e fica aquela meia-medida eterna, né? Sempre com meia-medida. Eu estou pensando aqui agora, mas é verdade. Ensinologia, página 1, última linha. Poderia discorrer sobre o estudo libertário, sobre o próprio modo de pensinizar? Sim, isso diz respeito ao que a gente comentou, né, há um tempo atrás aqui, alguns momentos. A pessoa se libertar dos vícios, das cangas, dos emocionalismos, de tudo aquilo que faz com que ela não seja plena na sua capacidade cognitiva. Então, é isso que a gente coloca aqui. Quando a gente coloca o estudo libertário sobre o próprio modo de pensionizar, o que a gente quer é trazer uma outra abordagem, uma abordagem adicional a várias que tem extremamente eficientes, mas que diz respeito da pessoa tentar microatomizar o processo cognitivo e se libertar daquelas teias de aranha, daqueles mofos que ficam impedindo do limo, né, que fica impedindo a fisiologia da autocognição, né? Patologia, página 2, primeira linha. Poderia falar mais sobre a ampliação da capacidade de compreender e reorganizar a fisiologia dos próprios pensamentos, sentimentos e energias? Bom, o verbete, na verdade, é sobre essa parafisiologia da cognição e da autocognição e maneira da gente intervir terapeuticamente dentro dessa parafisiologia. Essas funções cognitivas que a gente está colocando aqui, que a gente está trazendo para vocês,
é como se fossem células, ou como se fossem ingredientes. E a operação mental, propriamente dita, é a receita do bolo. Muitas vezes elas são assim meio permeáveis, elas são interdependentes, e até é difícil da gente dizer, peraí, onde que termina a percepção clara e precisa, e onde começa o comportamento exploratório? Isso é importante deixar claro, que não é uma coisa estática, elas se permeiam, essas funções cognitivas. É por isso que é importante a gente compreender cada vez mais, porque não são unidades estanques e isoladas, não é um número, 1, 2, 3, elas são muito permeáveis, são interdependentes umas das outras. Então é até por isso que tem essa dificuldade da gente compreender e reorganizar. A todo momento, quando a gente começa então a estudar e querer dissecar melhor isso, a gente pode fazer essas intervenções pontuais. E mais uma vez, olha só, pessoal, só para lembrar, pensar não é a mesma coisa de pensenizar, isso é bem importante. Quando a gente fala aqui cognição, está falando do ato de pensar, da fisiologia da cognição. Claro que sempre tem a tríade, sentimento e energia, tá? Mas é bem importante a gente lembrar essa condição. E assim, e a organização diz respeito a gente identificar também as contaminações da nossa intencionalidade, na fisiologia da autocognição. Se a gente tiver, por exemplo, uma intenção básica por trás, por exemplo, de não ver que tem trafar, de manter uma autoimagem para a gente mesmo, uma autoimagem de homeostática perfeita, total, que é incompatível com o paradigma consciencial, porque não existe perfeição, mas se a gente tem essa intencionalidade básica, quando a gente for, por exemplo, observar dados consensométricos, consensoterápicos, de que a gente tem trafares, isso naturalmente a gente vai desfocar nossa atenção e vai começar a, por exemplo, não perceber aquela realidade que vai contra aquilo que a gente está querendo. Então assim, a todo momento a gente é como se fosse um fluxo, é uma coisa dinâmica. Qual o nível da minha intencionalidade agora? Eu quero absorver os estímulos das minhas fraquezas e minhas inabilidades para poder reconstruí-las, isso já é algo íncito na minha natureza. Eu vejo que eu tenho irracionalidades, eu vejo que faz parte do movimento trabalhar, ou faz parte da minha intencionalidade básica, às vezes até oculta, não muito autoconsciente, mas faz parte da minha intencionalidade deixar de lado e filtrar os estímulos, né? Não deixando passar aquelas informações de que eu posso não ser inábil, ou posso não ser tão hábil quanto eu pensava que era, ou posso não ser tão experiente e com algumas habilidades como eu gostaria que fosse. Então assim, por incrível que pareça, para você absorver com naturalidade essas informações de que você não é inábil, por incrível que pareça, o autorreferenciamento, que é aquela função cognitiva, precisa estar muito bem. Ou seja, você tem que estar muito bem consigo mesmo. Quanto mais de bem você tiver, mais de boa você tiver com você, no sentido de, olha, tenho uma autoestima, tenho um autoconceito saudável, estou vendo que eu tenho isso de positivo. Quanto mais positivo, por incrível que pareça, quanto mais mais alto inconflituoso você tiver com a tua realidade consciencial, mais você vai ter capacidade de absorver dados consensométricos e consensoterápicos de que você é inábil, de que você precisa se melhorar. Isso é um paradoxo, porque muitas vezes a pessoa, não, eu só vou filtrar o que me interessa. A pessoa não diz isso conscientemente normalmente, tá? Mas eu vou filtrar só o que me interessa, e nessa filtragem eu vou afirmar uma imagem que eu quero para mim, que eu quero passar para os outros. Na maioria das vezes a pessoa não sabe muito bem quem ela é, porque se ela precisa desse artifício, desse mecanismo de defesa, é porque existe uma inquietação aversiva autocogniciofóbica, que é um verbete que tem, eu sei que tem um nome complexo, muitas pessoas já me deram esse feedback, mas existe uma inquietação latente que faz com que a pessoa tenha que ter esse mecanismo de defesa.
se a pessoa ela está de boa com ela mesma, como evolucente. Não, eu tenho um monte de bobagem, mas olha, isso aqui é positivo. E predomina o autoconceito homeostático, sem autoassédio, ela consegue absorver esses elementos nosográficos em relação a ela mesma. Ela, não, está tudo certo, não causa conflitos adicionais. Marco, você agora estava falando, citou um pouco sobre macrosomia, e você está explicando como a expressão genética influi ali, não? Aí eu estava lembrando que o professor Waldo falava que é macrosoma, às vezes, não, ou seja, uma pessoa vinha com macrosoma e não conseguia expressar ele. Então, como a pessoa se conecta com certas cognições ou certos construtos que vai paulatinamente assim, ativando um macrosoma? Você sabe assim, como poderia ser essa dinâmica? Como seria essa para a fisiologia? Sim, eu acho que é através da assistencialidade, porque o macrosoma é para assistencialidade, é para assistência, né? Sendo um macrosoma a menor, mais autoterapêutico, para anular trafares, ou um macrosoma mais a maior, sendo que é para os outros, para uma condição mais, né, amadurecida, mas o macrosoma é um elemento que tem um fulcro na sua na assistencialidade. E você, então, ter autoprescrições não egocêntricas, aquela condição, cada vez mais os teus movimentos, né, de autorremodelamento, de autoconstrução e desconstrução, estarem alinhados com assistencialidade, e não para você resolver alguns problemas de modo, né, pontual, e às vezes egocêntrico, eu acho que isso faz com que, naturalmente, a paragenética prepondere. Entendeu? Eu acho que você se atrelar com a assistencialidade é fundamental para que a paragenética... É engraçado, porque hoje em dia a genética ela estabelece esse modelo. A genética, os genes para se expressar, a gente já foi observado que tem genes, e entre os genes tem umas camadas de informações, né, genéticas, nucleicas, que se chamam prions. Esses prions regulam os genes para se expressarem, né? E muitas vezes alguns condicionamentos, algumas condições, alguns elementos regulam a expressão genética através desses prions. Então vamos pensar assim: para você deixar a paragenética do macrosoma funcionar, o prion, que é o elemento que regula essa coisa, essa condição, é a assistencialidade. É interessante que tem uma correlação, algumas coisas têm uma correlação. Interessante. Mas ficou clara a condição da assistencialidade? Polinômio, página 2. Polinomiologia. Poderia detalhar o polinômio? Raciocínio analógico, raciocínio hipotético, raciocínio transitivo, raciocínio silogístico, raciocínio divergente, raciocínio lógico. Olha, é um monte de raciocínio aí, né? Eu não sou especialista em raciocínio, não. Mas assim, é um monte de raciocínio. Mas eu quis colocar justamente para mostrar que as operações mentais, elas são muito ricas. Operações mentais são um componente processual dentro da nossa cognição que, diz respeito a essas funções cognitivas que a gente apresentou, quando elas começam a se combinar. Então, por exemplo, a função cognitiva é como se fosse o ingrediente de um bolo. O bolo formado é uma operação mental. Tá? A função cognitiva é como se fosse uma célula. A operação mental é como se fosse um tecido do corpo. Então, assim, várias funções mentais, funções cognitivas que a gente colocou aqui, que se permeiam e se entrelaçam. Quando elas são combinadas, elas funcionam, elas formam as operações mentais que algumas delas são essas do polinômio aqui. Então, por exemplo, o raciocínio analógico diz respeito à condição de você comparar e estabelecer similitudes, né, entre duas situações que são aparentemente desconexas e não relacionadas. Isso está sendo bastante estudado na condição das inovações tecnológicas. Por exemplo, um colibri e um helicóptero. Tá? Então, tem muitas inovações tecnológicas que começam a partir de uma analogia. Se eu imitar, por exemplo, a forma de uma gaivota voar, talvez eu possa fazer alguma sonda, algum aparelho com essa característica. Isso, desse pessoal
da inovação tecnológica diz respeito ao uso bastante atilado aí do raciocínio analógico. O raciocínio transitivo, eu tenho uma cola aqui, porque, mais uma vez, eu não sou especialista, mas o transitivo ele tem uma operação mental que relaciona, né, situações ordenando, comparando e descrevendo. E o raciocínio silogístico já é mais comum, aquele raciocínio silogístico diz respeito a duas premissas que formam uma conclusão. Qual que está faltando aqui? O hipotético. O divergente é ao contrário do analógico. Isso. Ou seja, situações aparentes, situações parecidas, você promove contextos de diferenciações entre eles, né? O raciocínio hipotético tem a ver com aquilo que a gente comentou do raciocínio hipotético inferencial. Verificação, conjectura, ilações, estabelecimento de hipóteses, e aí vem a tal da incerteza, né? E o raciocínio lógico é o processo que envolve todos os outros, analogia, generalização, indução, relação de causa e efeito. Paradoxologia, página 2, poderia explicar o paradoxo da concretude do pensamento? O que eu quis enfatizar nessa questão da concretude do pensamento é justamente a condição do pensamento ser algo palpável. Palpável, do ponto de vista de descrição de processo, é algo realmente palpável. Concreto, do ponto de vista de possibilidade de dissecção, intervenção, entendimento e aprimoramento. Então, essa concretude que eu quis dizer, um conceito é muito concreto, porque muitas vezes, é pensamento, eu só penso, é assim, como se fosse um processo espontâneo, e que acontece, e que não tem nada para fazer. O importante nesse paradoxo era mostrar a possibilidade de manejo, de manipulação, no bom sentido, de manejo do processo do pensamento. E aí tem relação com tecnologia, é a mesma pessoa que está perguntando, tá? Página 2, primeira linha. Como funciona a técnica da checagem pensênica? Essa é uma técnica que é bem importante para a condição da metacognição. Tem tudo a ver com isso, né? Tem tudo a ver, a técnica da checagem pensênica, em que você vai fazer o autoquestionamento. Como é que estão os meus pensamentos nesse exato momento? Quais as características? Como é que eles estão? Estão mais organizados? Estão menos organizados? Estão tendendo para algum tema específico? Tá? Então, você fazer esse pensar sobre o teu próprio pensamento, isso é bem importante no sentido de ver o elemento cognitivo do pensene. Como é a checagem pensênica, a gente não fica só na cognição. A gente também vai, no sentido do autoquestionamento, em relação aos sentimentos. Como é que está o meu psicossoma, como é que está o meu componente afetivo nesse exato momento? E, no terceiro momento, como estão minhas energias? Então, é checar como é que estão pensamentos, sentimentos e energias. Através desse diagnóstico, dessa elaboração de dados, desse diagnóstico, fica mais fácil você reintervir e promover a organização do processo holossomático. Parafatologia, na página 2, última linha. Poderia mencionar alguma experiência pessoal relacionada ao fenômeno parapsíquico gerador de autocura? Sim. Existem, na verdade, essa condição da gente se colocar como assistente, uma das coisas mais comuns é você acabar sendo elemento de autocura para você não atrapalhar muito o processo. E para te dar rendimento também, e rendimento para você acabar tendo uma performance mais favorável no futuro, no presente e no futuro. Uma coisa, algo que é muito comum de acontecer é na própria TENEPS, né? Muitas vezes a TENEPS, o amparador de função, ele te dá uma colher de chá do ponto de vista de reorganização da tua fisiologia, da tua parafisiologia, reorganização pensênica, para que você possa desenvolver melhor aquele elemento, aquela função. Outra coisa é na própria consciencioterapia. Eu acho que a gente não experimentar autocura é um elemento incoerente dentro do universo do consciencioterapeuta de
ter a necessidade de intervir e ajudar o evolucente na sua própria autocura. Então, assim, a captação de insights, desbloqueios parapsíquicos, desassédios, tudo isso é um elemento assim, corriqueiro na vida de um assistente, né, em termos de promoção de autocura, de indução, facilitação da autocura, a partir de uma paralidade, a partir de um movimento, né? Eu posso exemplificar dois fenômenos que eu passei, que é a volitação extrafísica, por causa que você vai liberando os radicais livres, né? Eu lembro que quando eu estava no período da quimioterapia, eu fazia muito isso, que é a volitação extrafísica. E outra é a descoincidência dos veículos de manifestação. Como você desacopla, você deixa essa permeabilidade. Então eu vejo que nesse momento comigo me ajudaram muito esses dois fenômenos. Legal, interessante. Entendeu? Ajudaram na recuperação. Foi. Na recuperação. Pegar mais energia, a volitação, a gente pega mais energia, né? Dá uma revitalizada, energia, né? É. Interessante. Muito bom. Marco, uma pessoa que queira começar a fazer a consciencioterapia metacognitiva, como é que ela poderia usar esse seu verbete aqui? Tá, se ela quiser fazer, o que a gente sugere é que ela leia o verbete, detalhe, e comece a pesquisar dentro do micro-universo dela o que está faltando. O que está faltando, por exemplo, é a percepção clara e precisa do processo. E ela começa, então, dentro do processo. E a gente pode usar, por exemplo, aquelas etapas clássicas da auto-investigação, autodiagnóstico, enfrentamento. Cada etapa é passível de ser utilizado esse roteiro. Esse aqui serve para todas elas. Serve para todas elas. Como esse, é que seria esse roteiro? Esse roteiro, ele serve, se você quiser. Isso é para conscienciometria, assim, se você quiser fazer a conscienciometria, por isso que tem um parágrafo aqui, que objetivos, consoante a mental somatologia, o uso da consciencioterapia metacognitiva possibilita a aplicação do TRAFAR em três objetos distintos. Então você pode fazer o autodiagnóstico, você pode fazer só autoterapêutica, por exemplo, poxa, eu vejo que eu tenho esse processo aqui, eu ainda não entendi o que eu preciso fazer da minha autoprescrição. Você pode só para autoprescrição. Ou você pode fazer o processo de consenso terapêutico-lógico de diagnóstico e terapia. Tá? Então, o que eu sugiro? A pessoa pegar o universo em análise sobre ela, depois de ter lido e entendido essas funções cognitivas. Depois que estiver bem claro, aí, peraí, tem alguma coisa, por exemplo, em termos de percepção clara e precisa que precisa melhorar? Eu estou com uma... E funciona bastante a gente pegar essa questão da deficiência. Por exemplo, na fase de estimulação. Eu tenho alguma distorção da percepção? Está confuso? Está impreciso? A realidade? Não, o que está faltando? A pessoa pode, com esse roteiro, ela se auto-instrumentalizar. É porque na intervenção você sempre coloca aqui uma tarefa, alguma coisa que a pessoa vai fazer, uma técnica que ela vai ajudar. Isso. Então você acha que ela faria todas ou ela vai selecionar algumas? Como é não, ela não precisa fazer todas. Ela basta ela vai ver que ver mais baixe. Ela vê onde está pegando. Ela não precisa fazer tudo, não. Entendi. Ela vai ver o que está faltando. Por exemplo, poxa, tem tanto componente aqui, eu estou com tanto dado, eu estou meio. Confuso. É o componente exploratório sistemático que provavelmente está faltando. Qual que é o número? É o número 2. A deficiência da função gera percepção de informação de modo desordenado, aleatório, caótico, impulsivo e assistemático. Aí ela vai mapear. Isso. Ela não precisa passar por todos esses, não. Esse é só um checklist de onde está faltando. Onde ela pode se encontrar. E onde ela pode melhorar a cognição dela. Temos aqui uma grande ferramenta, então, para isso. Em breve a gente vai fazer um grupo terapêutico. Ser um grupo de abordagem terapêutica. Eu queria já ter vindo aqui com alguns dados mais sólidos aí de como vai ser, mas ainda não tenho. Mas a gente vai fazer um grupo terapêutico de intervenção com essa realidade aqui. Para ajudar a pessoa dela a dominar essa metodologia. Isso, exatamente. Muito bom. Então, informações, as pessoas ligam para aquele telefone, não é esse que a gente já passou no início. 3025-1404. Para ter mais informações. Professor Marco, agradecemos. Muito obrigada pelo trabalho. Esperamos mais muitos verbetes. Esse é o oitavo, né? Esperamos muitos outros, tá bom? Agradecemos aqui a participação
dos tertulianos, os teletertulianos aqui também, tivemos bastante perguntas hoje. Os paratertulianos, você gostaria de falar alguma coisa? Não, gostaria de agradecer a todo mundo, agradecer a você, a turma da, a todos os presentes, a turma da Enciclosapiens, os teletertulianos, paratertulianos. Muito obrigado aí, pessoal. Então, gente, até uma próxima oportunidade. Os nossos comerciais, por favor. Obrigada. As pontuações da tertulia de hoje são 36 assinaturas no livro de presença, 10 perguntas presenciais e 21 perguntas online. Hoje teremos 5 recados: a Thelma com o Grupo Avançado em Consciencioterapia da OIC, a Paula com o Programa Verbetografia da Enciclosapiens, o Cláudio com o Acoplamentário sobre Parapedagogia do CAEC e o Eduardo com a Imersão Projeto Terápica e o Condomínio Amarílis da OIC. Boa tarde a todos. A Organização Internacional de Consciencioterapia convida para o grupo avançado que teremos aqui em Foz do Iguaçu nos dias 16 e 17 de abril, tendo início agora. Aqueles interessados em conhecer a Consciencioterapia e a Consciencioterapia de grupo, nós teremos 3 workshops gratuitos. Nos dias 10 de março, no dia 25 de março e no dia 10 de abril. Serão workshops de 1h30 de duração, justamente para a pessoa vivenciar o que será visto no grupo avançado de Consciencioterapia. O grupo avançado, ele tem a duração de 1 ano e serão encontros uma vez por mês, num final de semana. Teremos esse grupo também acontecendo em São Paulo. E para quem quiser mais informações, o telefone da OEC é o 3025-1404. Obrigada. Boa tarde a todos. A Enciclosapiens, em parceria com o CAEC, convida você, tertuliano e teletertuliano, interessado em participar da Enciclopédia da Conscienciologia, escrevendo seu verbete, a fazer o programa Verbetografia. O curso EAD já iniciou, mas nós estamos iniciando amanhã, no dia 8 de março, o programa Verbetografia Semipresencial. Ele tem 12 módulos e vai finalizar no dia 31 de maio. Se você precisar de mais informações, poderá se inscrever na recepção do seu EAEC ou por telefone 3525-2652. Obrigada. Boa tarde a todos. A gente gostaria de convidá-los a participar do próximo acoplamentário no dia 12 e 13 de março, próximo sábado e domingo, com a temática para a pedagogia, com o professor Epicom Rui Bueno. Tá? Esse acoplamentário é especial no sentido que ele acontece só o sábado e domingo, não tem sexta-feira à tarde. Então, quem às vezes não tem disponibilidade para sexta-tarde, fica aí o convite. Maiores informações pelo telefone 3525-2652, Secretaria do CAEC. Muito obrigado. Boa tarde a todos. Nós gostaríamos de convidar a todos a participar do Imersão Progestioterápica, que é o curso de campo da OIC, da Organização Internacional de Consciencioterapia. Esse ano, 2016, o curso ocorrerá nos dias 2 a 4 de setembro, no Hotel Mabu. Nesse curso, o aluno tem a oportunidade de entrar em contato com padrões de homeostase, vivenciar as energizações, né, feitas pelos consciencioterapeutas e entender um pouco mais sobre a progestioterapia, que é uma técnica utilizada na consciencioterapia a fim de trazer o alívio, a remissão das parapatologias, das dificuldades inerentes à consciência humana. As inscrições podem ser feitas na OIC, no telefone 3025-1404. E então, repetindo, o curso é de 2 a 4 de setembro no Hotel Mabu. Um outro recado importante é em relação ao condomínio Amarílis. Nós ainda disponibilizamos de 13 lotes. O valor do metro quadrado hoje está R$ 220,00 à vista e R$ 230,00 a prazo. Então, as pessoas que tiverem interesse em comprar um lote na Cognópolis, nós temos essa opção de moradia ao lado, praticamente dentro do campus da OIC, junto ao condomínio residencial Rose Garden, que já se encontra finalizado, pronto para construções. Obrigado. E para amanhã teremos o verbete com sim anoréxica, da especialidade parapatologia,
da verbetógrafa Rose Carvalho. Boa tarde a todos, muito obrigada.